Vai. Fala. Tudo bem, Domingos? Está nervoso? Ele é assim. Você não está passando o fim de ano? Como é que está? Está ruim? Está com esse problema? Se eu fingir e sair por aí na noitada, me acabando de rir. Se eu disser que não digo e não ligo, só vou aprontar. Eu sambo direitinho, assim bem miudinho, cê não sabe acompanhar. Vou arrancar sua saia e pôr no meu cabide, só pra